Ó, olha o Ford Ka onde tá, galera, ó. Daqui você consegue ouvir o barulho do motor dele batendo polia. Tudo porque, com certeza, ele usou lubrificante incorreto. Eu tô mais ou menos uns 50 a 80 metros do Ford Ka, eu acho, talvez. É que eu dei um zoom na câmera aqui, ó. Mas dá pra você ouvir perfeitamente, tá vendo? Então não use lubrificante incorreto no seu motor 3 cilindros. É a verdadeira bomba pro coitado.